Buenos dias, ticos e ticas. Unidade 3. Salvem la floresta amazônica. Na unidade 3, Salvem a floresta amazônica, a gente vê a personagem Ofélia sobrevoando a floresta amazônica e pela cara dela, né, ela está triste por ver tantas queimadas e desmatamento da floresta. É de extrema importância que todos tenham consciência ambiental e preservem e conservem a natureza, pois ela é um bem gratuito, mas que deve ser respeitada e também deve ser muito bem cuidada. O que a gente deve fazer para preservar a natureza é jogar lixo no lixo, cuidar das plantas, proteger os animais, tomar banhos rápidos, participar de projetos comunitários, espalhar notícias que colaborem para a formação da consciência ambiental, verificar se a descarga está sem vazamento, reciclar materiais, entre outras formas importantes da preservação do ambiente natural. A natureza precisa de ajuda e não podemos virar as costas para ela, pois afinal somos nós mesmos os causadores de tantos problemas ambientais e, portanto, é nossa obrigação participar de projetos comunitários, ambientais e preservar e conservar a mãe natureza, que é tão importante para a sobrevivência dos seres humanos, certo? Pense nisso e cuide da natureza. Por que é importante, né? Não só salvar a natureza, mas também, né, a floresta amazônica. A floresta amazônica ela há de espécies que devem ser preservadas, né? Lá tem uma grande biodiversidade da fauna e da flora. Segundo o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, INPA, a região concentra a maior biodiversidade do mundo. Dessa forma, assegurar a preservação da biodiversidade desse bioma é fundamental para garantir a sobrevivência dos seres vivos que habitam, né? Que nele habitam. E para evitar as queimadas, não só na Amazônia, na floresta amazônica, mas como em todo o ambiente, certo? Evitar jogar bitucas de cigarro no chão, não soltar balões, não fazer fogueiras próximo à vegetação, evitar queimar móveis ou lixo, capinar a área perto da sua casa, molhar faixas de terra seca. Essas são algumas dicas para evitarmos as queimadas que poluem o meio ambiente, certo? Que poluem o ar. Então, nessa unidade 3, vocês irão fazer uma pequena produção de texto de no mínimo 10 linhas em espanhol, certo? Falando sobre os cuidados que devemos tomar com o ambiente natural, certo? A gente pode fazer essa produção de texto voltada para a amazônica, como vocês podem fazer com o ambiente natural em si, certo? Não só falando sobre a amazônica, mas vocês podem, fica a critério de vocês. Só quero que o tema seja os cuidados que devemos tomar com o ambiente natural. Se vocês quiserem citar a floresta amazônica, pode, para complementar o texto, ok? Bom trabalho!